Desse lado e a bateira cortava lá do outro lado. Amarrava aqui e a bateira cortava lá. Pensou ele, os rapazes estão tentando me pegar uma peça, mas eu vou dar um cagaço neles. Chegou de manhã bem cedinho. Acho que o gato de alguém mijou nessa rede aqui. Tá na casa de quem isso? Perdi a história. Vou voltar, volta, foca. Aí ele ficou lá esperando pra ver se ia vir os rapazes lá do meio do mato tirar a bateria dele. Mas de repente, apareceram duas. Não era duas. Não era uma, era duas. Duas bruxas malinas. Adentraram a bateira. E ele ficou lá, encolhidinho no cagaço. Não demorou muito as bateiras. As bruxas começaram a remover a bateira em direção ao zimbro. Do mesmo jeito que aparecer, tratar de sumir para fazer suas bruxarias. E ele, vai provar pros rapazes que havia estado lá do lado do zimbro. Pegou uma criança do zimbro, não, não pegou não. Pegou um punhado daquela areia característica do zimbro e voltou rapidinho lá para baixo da rede. Não tardou muito, as danadas das bruxas voltaram.
E agora, ela remava mais forte ainda, que a bateria parecia voar por sobre a lua. Pois elas tinham que chegar em Itajaí antes do galo preto cantar. E assim foi. Chegando lá na praia, sem perder um punhadinho daquela areia, ele foi falar com os rapazes, mano. Com aquele punhado de areia em mão lá do zimbro, ele falou em alto e voltou.